Olá, amigas e amigos de perto ou longe. Nessa videodica, vamos aprender costurar e arrematar o nosso crochê. Aqui nós temos dois pedacinhos, crochê em pontos altos, e vamos costurar esses dois trabalhinhos. Essa videodica é para uma amiga que diz que se atrapalha quando tem correntinhas. Então, aqui, veja, lado avesso com avesso na hora da costura. Lado direito com lado direito. Aqui, amiga, a correntinha, olha, temos três correntes, que no caso foi o primeiro ponto alto aqui. Nós vamos costurar esse primeiro ponto alto com esse primeiro ponto alto. Então, a correntinha é a mesma coisa do ponto. Vamos introduzir aqui no nosso primeiro ponto, do lado do avesso para o lado direito. Introduzimos, vamos deixar um pedacinho de fio, veja, aqui para o nosso arremate. Aí, nós vamos descer aqui na correntinha, na primeira correntinha aqui de cima, de dentro para fora. Vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos lá no ponto, olha. Não importa quantas correntinhas a gente tem. Passamos por dentro da nossa correntinha. Então, nós unimos um ponto com o outro. E continuamos aqui. Introduzimos a agulha do lado do avesso para o lado direito. Voltamos aqui na parte de baixo, segundo pontinho. Do lado do avesso, a agulha sai para o lado direito. No ponto da frente, do avesso para o direito. E no ponto da frente, aqui embaixo, do avesso para o direito. É só não pular nenhum pontinho da parte de cima e nenhum pontinho da parte que está embaixo. Veja, vou fazer aqui mais perto. Você introduz do lado do avesso do crochê. E a agulha sai para o lado direito. Aqui embaixo, a mesma coisa. Introduz do lado do avesso, olha, avesso, e vai sair aqui no lado direito. Novamente, introduz do lado do avesso, a agulha sai para o lado direito. E aqui a mesma coisa. Introduz do lado do avesso e a agulha vem para o lado direito. Dessa maneira, estamos costurando as duas partes do nosso crochê. Vamos costurar aqui até o final, dessa maneira aqui, pontinho com pontinho. Estamos terminando a costura. Observe que aqui o nosso último ponto alto é a correntinha novamente, amiga. Então, veja, mesma coisa que fizemos nos pontos. Do avesso para o direito, nós introduzimos dentro da correntinha, tá? Saímos lá pelo lado direito. Voltamos aqui no último ponto. Do avesso para o direito, chegamos aqui no último ponto. E o nosso trabalho está concluído. Veja, observe como nós vamos arrematar aqui. Vamos voltar aqui na correntinha, veja, estamos aqui. Vamos voltar aqui na correntinha, agora do lado direito, para o avesso.
fechamos a costura, viramos aqui atrás. Aqui você pode estar dando nozinho cego e caminhar com este fio. Eu costumo pegar aqui a carreirinha de baixo, faço, venho para esta carreira onde tem mais fios, desço sempre uma ou duas carreirinhas. Aqui a gente pode dar pontinho baixo, pontinho, nozinho cego, e veja, você pode dar quantos nozinhos você desejar. Nesse caso aqui, estou no segundo nozinho cego. Introduz dentro dos pontos. Quando você faz o nozinho, você puxa o seu fio com força para o nozinho sumir. Aqui nós estamos costurando em cores diferentes, a nossa linha está bem visível. Mas se estivéssemos costurando com a mesma cor do crochê, olha, estaríamos escondendo essa costura aqui dentro, de uma forma quase invisível. Quando terminamos o lado de lá, temos aqui esse lado que a linha já está para o lado do avesso. Então, nós vamos, do mesmo jeito que fomos para cá, para este lado, a mesma coisa. Descemos aqui, um, dois pontinhos, fazemos nozinho cego e vamos esconder o nosso fio aqui dentro e cortar rente. Desta maneira, fica o nosso crochêzinho costuradinho e arrematado. E é isso, amiga. Espero ter te ajudado com essa videodica. Deixe o seu joinha no vídeo, compartilhe a aula. E você que ainda não se inscreveu, se inscreva no nosso canal. Clique no sininho para ativar as suas notificações. Muito obrigada pela sua companhia. Fiquem com Deus e até a nossa próxima videoaula de crochê, se Deus quiser e Ele quer.